Sejam todos bem-vindos ao canal Bíblia em Áudio. Esse canal foi criado com o intuito de ajudar as pessoas a ter um relacionamento mais íntimo com Deus. A Bíblia, que é a palavra de Deus, é o livro mais precioso do mundo. Nela encontramos a salvação, a cura, a libertação, a paz, a resolução das causas impossíveis. Neste momento estão sendo passados salmos, que são leituras bíblicas com o propósito de acalmar os corações aflitos. Assim sendo, ótimos vídeos para serem vistos e ouvidos antes e durante o sono. Para que mais pessoas possam ouvir o canal, deixe seu like, se inscreva no canal. Ajude a melhorar os vídeos deixando um comentário com ideias. E vamos ao salmo do vídeo de hoje. Salmos 21, ao mestre de canto. Segundo a melodia, a corça da aurora. Salmo de Davi. Meu Deus, por que me abandonastes? E permaneceis longe de minhas súplicas e de meus gemidos. Meu Deus, clamo de dia e não me respondeis, imploro de noite e não me atendeis. Entretanto, vós habitais em vosso santuário, vós que sois a glória de Israel. Nossos pais puseram sua confiança em vós. Esperaram em vós e os livrastes. A vós clamaram e foram salvos, confiaram em vós e não foram confundidos. Eu, porém, sou um verme, não sou homem, o opróbrio de todos e a abjeção da plebe. Todos os que me veem zombam de mim, dizem, meneando a cabeça: esperou no Senhor, pois que ele o livre, que o salve. Se o ama. Sim, fostes vós que me tirastes das entranhas de minha mãe, e seguro, me fizestes repousar em seu seio. Eu vos fui entregue desde o meu nascer, desde o ventre de minha mãe vós sois o meu Deus. Não fiqueis longe de mim, pois estou atribulado, vinde para perto de mim, porque não há quem me ajude. Cercam-me touros numerosos, rodeiam-me touros de Bazã contra mim, eles abrem suas fauces. Como o leão que ruge e arrebata, derramo-me como água, todos os meus ossos se desconjuntam, meu coração tornou-se como cera, e derrete-se nas minhas entranhas. Minha garganta está seca qual barro cozido, pega-se no paladar a minha língua. Vós me reduzistes ao pó da morte. Sim, rodeia-me uma malta de cães, cerca-me um bando de malfeitores. Traspassaram minhas mãos e meus pés, poderia contar todos os meus ossos. Eles me olham e me observam com alegria, repartem entre si as minhas vestes, e lançam sorte sobre a minha túnica. Porém vós, Senhor, não vos afasteis de mim, ó meu auxílio, bem depressa me ajudai. Livrai da espada a minha alma, e das garras dos cães a minha vida. Salvai-me a mim, mísero, das fauces do leão e dos chifres dos búfalos. Então, anunciarei vosso nome a meus irmãos, e vos louvarei no meio da assembleia. Vós que temeis o Senhor, louvai-o vós todos, descendentes de Jacó, aclamai-o, temei-o, todos vós, estirpe de Israel. Porque ele não rejeitou nem desprezou a miséria do infeliz, nem dele desviou a sua face, mas o ouviu, quando lhe suplicava. De vós procede o meu louvor na grande assembleia, cumprirei meus votos na presença dos que vos temem. Os pobres comerão e serão saciados, louvarão o Senhor aqueles que o procuram. Vivam para sempre os nossos corações. Hão de se lembrar do Senhor, e a ele se converter todos os povos da terra, e diante dele se prostrarão todas as famílias das nações. Porque a realeza pertence ao Senhor, e ele impera sobre as nações. Todos os que dormem no seio da terra o adorarão, diante dele se prostrarão os que retornam ao pó. Para ele viverá a minha alma, há de servi-lo minha descendência. Ela falará do Senhor às gerações futuras e proclamará sua justiça ao povo que vai nascer.
Eis o que fez o Senhor. Salmos 21, ao mestre de canto. Segundo a melodia, a corça da aurora. Salmo de Davi. Meu Deus, por que me abandonastes? E permaneceis longe de minhas súplicas e de meus gemidos. Meu Deus, clamo de dia e não me respondeis, imploro de noite e não me atendeis. Entretanto, vós habitais em vosso santuário, vós que sois a glória de Israel. Nossos pais puseram sua confiança em vós. Esperaram em vós e os livrastes. A vós clamaram e foram salvos, confiaram em vós e não foram confundidos. Eu, porém, sou um verme, não sou homem, o opróbrio de todos e a abjeção da plebe. Todos os que me veem zombam de mim, dizem, meneando a cabeça: esperou no Senhor, pois que ele o livre, que o salve. Se o ama. Sim, fostes vós que me tirastes das entranhas de minha mãe, e seguro, me fizestes repousar em seu seio. Eu vos fui entregue desde o meu nascer, desde o ventre de minha mãe vós sois o meu Deus. Não fiqueis longe de mim, pois estou atribulado, vinde para perto de mim, porque não há quem me ajude. Cercam-me touros numerosos, rodeiam-me touros de Bazã contra mim, eles abrem suas fauces. Como o leão que ruge e arrebata, derramo-me como água, todos os meus ossos se desconjuntam, meu coração tornou-se como cera, e derrete-se nas minhas entranhas. Minha garganta está seca qual barro cozido, pega-se no paladar a minha língua. Vós me reduzistes ao pó da morte. Sim, rodeia-me uma malta de cães, cerca-me um bando de malfeitores. Traspassaram minhas mãos e meus pés, poderia contar todos os meus ossos. Eles me olham e me observam com alegria, repartem entre si as minhas vestes, e lançam sorte sobre a minha túnica. Porém vós, Senhor, não vos afasteis de mim, ó meu auxílio, bem depressa me ajudai. Livrai da espada a minha alma, e das garras dos cães a minha vida. Salvai-me a mim, mísero, das fauces do leão e dos chifres dos búfalos. Então, anunciarei vosso nome a meus irmãos, e vos louvarei no meio da assembleia. Vós que temeis o Senhor, louvai-o vós todos, descendentes de Jacó, aclamai-o, temei-o, todos vós, estirpe de Israel. Porque ele não rejeitou nem desprezou a miséria do infeliz, nem dele desviou a sua face, mas o ouviu, quando lhe suplicava. De vós procede o meu louvor na grande assembleia, cumprirei meus votos na presença dos que vos temem. Os pobres comerão e serão saciados, louvarão o Senhor aqueles que o procuram. Vivam para sempre os nossos corações. Hão de se lembrar do Senhor, e a ele se converter todos os povos da terra, e diante dele se prostrarão todas as famílias das nações. Porque a realeza pertence ao Senhor, e ele impera sobre as nações. Todos os que dormem no seio da terra o adorarão, diante dele se prostrarão os que retornam ao pó. Para ele viverá a minha alma, há de servi-lo minha descendência. Ela falará do Senhor às gerações futuras e proclamará sua justiça ao povo que vai nascer. Eis o que fez o Senhor. Salmos 21, ao mestre de canto. Segundo a melodia, a corça da aurora. Salmo de Davi. Meu Deus, por que me abandonastes? E permaneceis longe de minhas súplicas e de meus gemidos. Meu Deus, clamo de dia e não me respondeis, imploro de noite e não me atendeis. Entretanto, vós habitais em vosso santuário, vós que sois a glória de Israel. Nossos pais puseram sua confiança em vós. Esperaram em vós e os livrastes.
A vós clamaram e foram salvos, confiaram em vós e não foram confundidos. Eu, porém, sou um verme, não sou homem, o opróbrio de todos e a abjeção da plebe. Todos os que me veem zombam de mim, dizem, meneando a cabeça: esperou no Senhor, pois que ele o livre, que o salve. Se o ama. Sim, fostes vós que me tirastes das entranhas de minha mãe, e seguro, me fizestes repousar em seu seio. Eu vos fui entregue desde o meu nascer, desde o ventre de minha mãe vós sois o meu Deus. Não fiqueis longe de mim, pois estou atribulado, vinde para perto de mim, porque não há quem me ajude. Cercam-me touros numerosos, rodeiam-me touros de Bazã contra mim, eles abrem suas fauces. Como o leão que ruge e arrebata, derramo-me como água, todos os meus ossos se desconjuntam, meu coração tornou-se como cera, e derrete-se nas minhas entranhas. Minha garganta está seca qual barro cozido, pega-se no paladar a minha língua. Vós me reduzistes ao pó da morte. Sim, rodeia-me uma malta de cães, cerca-me um bando de malfeitores. Traspassaram minhas mãos e meus pés, poderia contar todos os meus ossos. Eles me olham e me observam com alegria, repartem entre si as minhas vestes, e lançam sorte sobre a minha túnica. Porém vós, Senhor, não vos afasteis de mim, ó meu auxílio, bem depressa me ajudai. Livrai da espada a minha alma, e das garras dos cães a minha vida. Salvai-me a mim, mísero, das fauces do leão e dos chifres dos búfalos. Então, anunciarei vosso nome a meus irmãos, e vos louvarei no meio da assembleia. Vós que temeis o Senhor, louvai-o vós todos, descendentes de Jacó, aclamai-o, temei-o, todos vós, estirpe de Israel. Porque ele não rejeitou nem desprezou a miséria do infeliz, nem dele desviou a sua face, mas o ouviu, quando lhe suplicava. De vós procede o meu louvor na grande assembleia, cumprirei meus votos na presença dos que vos temem. Os pobres comerão e serão saciados, louvarão o Senhor aqueles que o procuram. Vivam para sempre os nossos corações. Hão de se lembrar do Senhor, e a ele se converter todos os povos da terra, e diante dele se prostrarão todas as famílias das nações. Porque a realeza pertence ao Senhor, e ele impera sobre as nações. Todos os que dormem no seio da terra o adorarão diante dele, se prostrarão os que retornam ao pó. Para ele viverá a minha alma, há de servi-lo minha descendência. Ela falará do Senhor às gerações futuras e proclamará sua justiça ao povo que vai nascer. Eis o que fez o Senhor. Salmos 21, ao mestre de canto. Segundo a melodia, a corça da aurora. Salmo de Davi. Meu Deus, por que me abandonastes? E permaneceis longe de minhas súplicas e de meus gemidos. Meu Deus, clamo de dia e não me respondeis, imploro de noite e não me atendeis. Entretanto, vós habitais em vosso santuário, vós que sois a glória de Israel. Nossos pais puseram sua confiança em vós. Esperaram em vós e os livrastes. A vós clamaram e foram salvos, confiaram em vós e não foram confundidos. Eu, porém, sou um verme, não sou homem, o opróbrio de todos e a abjeção da plebe. Todos os que me veem zombam de mim, dizem, meneando a cabeça: esperou no Senhor, pois que ele o livre, que o salve. Se o ama. Sim, fostes vós que me tirastes das entranhas de minha mãe, e seguro, me fizestes repousar em seu seio. Eu vos fui entregue desde o meu nascer, desde o ventre de minha mãe vós sois o meu Deus. Não fiqueis longe de mim,
pois estou atribulado, vinde para perto de mim, porque não há quem me ajude. Cercam-me touros numerosos, rodeiam-me touros de Bazã contra mim, eles abrem suas fauces. Como o leão que ruge e arrebata. Derramo-me como água. Todos os meus ossos se desconjuntam, meu coração tornou-se como cera, e derrete-se nas minhas entranhas. Minha garganta está seca qual barro cozido, pega-se no paladar a minha língua. Vós me reduzistes ao pó da morte. Sim, rodeia-me uma malta de cães, cerca-me um bando de malfeitores. Traspassaram minhas mãos e meus pés, poderia contar todos os meus ossos. Eles me olham e me observam com alegria, repartem entre si as minhas vestes, e lançam sorte sobre a minha túnica. Porém vós, Senhor, não vos afasteis de mim, ó meu auxílio, bem depressa me ajudai. Livrai da espada a minha alma, e das garras dos cães a minha vida. Salvai-me a mim, mísero, das fauces do leão e dos chifres dos búfalos. Então, anunciarei vosso nome a meus irmãos, e vos louvarei no meio da assembleia. Vós que temeis o Senhor, louvai-o vós todos, descendentes de Jacó, aclamai-o, temei-o, todos vós, estirpe de Israel. Porque ele não rejeitou nem desprezou a miséria do infeliz, nem dele desviou a sua face, mas o ouviu, quando lhe suplicava. De vós procede o meu louvor na grande assembleia, cumprirei meus votos na presença dos que vos temem. Os pobres comerão e serão saciados, louvarão o Senhor aqueles que o procuram. Vivam para sempre os nossos corações. Hão de se lembrar do Senhor, e a ele se converter todos os povos da terra, e diante dele se prostrarão todas as famílias das nações. Porque a realeza pertence ao Senhor, e ele impera sobre as nações. Todos os que dormem no seio da terra o adorarão, diante dele se prostrarão os que retornam ao pó. Para ele viverá a minha alma, há de servi-lo minha descendência. Ela falará do Senhor às gerações futuras e proclamará sua justiça ao povo que vai nascer. Eis o que fez o Senhor. Salmos 21, ao mestre de canto. Segundo a melodia, a corça da aurora. Salmo de Davi. Meu Deus, por que me abandonastes? E permaneceis longe de minhas súplicas e de meus gemidos. Meu Deus, clamo de dia e não me respondeis, imploro de noite e não me atendeis. Entretanto, vós habitais em vosso santuário, vós que sois a glória de Israel. Nossos pais puseram sua confiança em vós, esperaram em vós e os livrastes. A vós clamaram e foram salvos, confiaram em vós e não foram confundidos. Eu, porém, sou um verme, não sou homem, o opróbrio de todos e a abjeção da plebe. Todos os que me veem zombam de mim, dizem, meneando a cabeça, esperou no Senhor, pois que ele o livre, que o salve. Se o ama. Sim, fostes vós que me tirastes das entranhas de minha mãe, e seguro, me fizestes repousar em seu seio. Eu vos fui entregue desde o meu nascer, desde o ventre de minha mãe vós sois o meu Deus. Não fiqueis longe de mim, pois estou atribulado, vinde para perto de mim, porque não há quem me ajude. Cercam-me touros numerosos, rodeiam-me touros de Bazã contra mim, eles abrem suas fauces. Como o leão que ruge e arrebata, derramo-me como água, todos os meus ossos se desconjuntam, meu coração tornou-se como cera, e derrete-se nas minhas entranhas. Minha garganta está seca qual barro cozido, pega-se no paladar a minha língua. Vós me reduzistes ao pó da morte. Sim, rodeia-me uma malta de cães, cerca-me um bando de malfeitores. Traspassaram minhas mãos e meus pés,
poderia contar todos os meus ossos. Eles me olham e me observam com alegria, repartem entre si as minhas vestes, e lançam sorte sobre a minha túnica. Porém vós, Senhor, não vos afasteis de mim, ó meu auxílio, bem depressa me ajudai. Livrai da espada a minha alma, e das garras dos cães a minha vida. Salvai-me a mim, mísero, das fauces do leão e dos chifres dos búfalos. Então, anunciarei vosso nome a meus irmãos, e vos louvarei no meio da assembleia. Vós que temeis o Senhor, louvai-o vós todos, descendentes de Jacó, aclamai-o, temei-o, todos vós, estirpe de Israel. Porque ele não rejeitou nem desprezou a miséria do infeliz, nem dele desviou a sua face, mas o ouviu, quando lhe suplicava. De vós procede o meu louvor na grande assembleia, cumprirei meus votos na presença dos que vos temem. Os pobres comerão e serão saciados, louvarão o Senhor aqueles que o procuram. Vivam para sempre os nossos corações. Hão de se lembrar do Senhor, e a ele se converter todos os povos da terra, e diante dele se prostrarão todas as famílias das nações. Porque a realeza pertence ao Senhor, e ele impera sobre as nações. Todos os que dormem no seio da terra o adorarão diante dele, se prostrarão os que retornam ao pó. Para ele viverá a minha alma, há de servi-lo minha descendência. Ela falará do Senhor às gerações futuras e proclamará sua justiça ao povo que vai nascer. Eis o que fez o Senhor. Salmos 21, ao mestre de canto. Segundo a melodia, a corça da aurora. Salmo de Davi. Meu Deus, por que me abandonastes? E permaneceis longe de minhas súplicas e de meus gemidos. Meu Deus, clamo de dia e não me respondeis, imploro de noite e não me atendeis. Entretanto, vós habitais em vosso santuário, vós que sois a glória de Israel. Nossos pais puseram sua confiança em vós, esperaram em vós e os livrastes. A vós clamaram e foram salvos, confiaram em vós e não foram confundidos. Eu, porém, sou um verme, não sou homem, o opróbrio de todos e a abjeção da plebe. Todos os que me veem zombam de mim, dizem, meneando a cabeça: esperou no Senhor, pois que ele o livre, que o salve. Se o ama. Sim, fostes vós que me tirastes das entranhas de minha mãe, e seguro, me fizestes repousar em seu seio. Eu vos fui entregue desde o meu nascer, desde o ventre de minha mãe vós sois o meu Deus. Não fiqueis longe de mim, pois estou atribulado, vinde para perto de mim, porque não há quem me ajude. Cercam-me touros numerosos, rodeiam-me touros de Bazã contra mim, eles abrem suas fauces. Como o leão que ruge e arrebata, derramo-me como água. Todos os meus ossos se desconjuntam, meu coração tornou-se como cera, e derrete-se nas minhas entranhas. Minha garganta está seca qual barro cozido, pega-se no paladar a minha língua. Vós me reduzistes ao pó da morte. Sim, rodeia-me uma malta de cães, cerca-me um bando de malfeitores. Traspassaram minhas mãos e meus pés, poderia contar todos os meus ossos. Eles me olham e me observam com alegria, repartem entre si as minhas vestes, e lançam sorte sobre a minha túnica. Porém vós, Senhor, não vos afasteis de mim, ó meu auxílio, bem depressa me ajudai. Livrai da espada a minha alma, e das garras dos cães a minha vida. Salvai-me a mim, mísero, das fauces do leão e dos chifres dos búfalos. Então, anunciarei vosso nome a meus irmãos, e vos louvarei no meio da assembleia. Vós que temeis o Senhor, louvai-o vós todos, descendentes de Jacó,
aclamai o temei-o, todos vós, estirpe de Israel. Porque ele não rejeitou nem desprezou a miséria do infeliz, nem dele desviou a sua face, mas o ouviu, quando lhe suplicava. De vós procede o meu louvor na grande assembleia, cumprirei meus votos na presença dos que vos temem. Os pobres comerão e serão saciados, louvarão o Senhor aqueles que o procuram. Vivam para sempre os nossos corações. Hão de se lembrar do Senhor, e a ele se converter todos os povos da terra, e diante dele se prostrarão todas as famílias das nações. Porque a realeza pertence ao Senhor, e ele impera sobre as nações. Todos os que dormem no seio da terra o adorarão diante dele, se prostrarão os que retornam ao pó. Para ele viverá a minha alma, há de servi-lo minha descendência. Ela falará do Senhor às gerações futuras e proclamará sua justiça ao povo que vai nascer. Eis o que fez o Senhor. Salmos 21, ao mestre de canto. Segundo a melodia, a corça da aurora. Salmo de Davi. Meu Deus, por que me abandonastes? E permaneceis longe de minhas súplicas e de meus gemidos. Meu Deus, clamo de dia e não me respondeis, imploro de noite e não me atendeis. Entretanto, vós habitais em vosso santuário, vós que sois a glória de Israel. Nossos pais puseram sua confiança em vós. Esperaram em vós e os livrastes. A vós clamaram e foram salvos, confiaram em vós e não foram confundidos. Eu, porém, sou um verme, não sou homem, o opróbrio de todos e a abjeção da plebe. Todos os que me veem zombam de mim, dizem, meneando a cabeça, esperou no Senhor, pois que ele o livre, que o salve. Se o ama. Sim, fostes vós que me tirastes das entranhas de minha mãe, e seguro, me fizestes repousar em seu seio. Eu vos fui entregue desde o meu nascer, desde o ventre de minha mãe vós sois o meu Deus. Não fiqueis longe de mim, pois estou atribulado, vinde para perto de mim, porque não há quem me ajude. Cercam-me touros numerosos, rodeiam-me touros de Bazã contra mim, eles abrem suas fauces. Como o leão que ruge e arrebata, derramo-me como água. Todos os meus ossos se desconjuntam, meu coração tornou-se como cera, e derrete-se nas minhas entranhas. Minha garganta está seca qual barro cozido, pega-se no paladar a minha língua. Vós me reduzistes ao pó da morte. Sim, rodeia-me uma malta de cães, cerca-me um bando de malfeitores. Traspassaram minhas mãos e meus pés, poderia contar todos os meus ossos. Eles me olham e me observam com alegria, repartem entre si as minhas vestes, e lançam sorte sobre a minha túnica. Porém vós, Senhor, não vos afasteis de mim, ó meu auxílio, bem depressa me ajudai. Livrai da espada a minha alma, e das garras dos cães a minha vida. Salvai-me a mim, mísero, das fauces do leão e dos chifres dos búfalos. Então, anunciarei vosso nome a meus irmãos, e vos louvarei no meio da assembleia. Vós que temeis o Senhor, louvai-o vós todos, descendentes de Jacó, aclamai o temei-o, todos vós, estirpe de Israel. Porque ele não rejeitou nem desprezou a miséria do infeliz, nem dele desviou a sua face, mas o ouviu, quando lhe suplicava. De vós procede o meu louvor na grande assembleia, cumprirei meus votos na presença dos que vos temem. Os pobres comerão e serão saciados, louvarão o Senhor aqueles que o procuram. Vivam para sempre os nossos corações. Hão de se lembrar do Senhor, e a ele se converter todos os povos da terra, e diante dele se prostrarão todas as famílias das nações.
porque a realeza pertence ao Senhor, e ele impera sobre as nações. Todos os que dormem no seio da terra o adorarão diante dele, se prostrarão os que retornam ao pó. Para ele viverá a minha alma, há de servi-lo minha descendência. Ela falará do Senhor às gerações futuras e proclamará sua justiça ao povo que vai nascer. Eis o que fez o Senhor. Salmos 21, ao mestre de canto. Segundo a melodia, a corça da aurora. Salmo de Davi. Meu Deus, por que me abandonastes? E permaneceis longe de minhas súplicas e de meus gemidos. Meu Deus, clamo de dia e não me respondeis, imploro de noite e não me atendeis. Entretanto, vós habitais em vosso santuário, vós que sois a glória de Israel. Nossos pais puseram sua confiança em vós. Esperaram em vós e os livrastes. A vós clamaram e foram salvos, confiaram em vós e não foram confundidos. Eu, porém, sou um verme, não sou homem, o opróbrio de todos e a abjeção da plebe. Todos os que me veem zombam de mim, dizem, meneando a cabeça: esperou no Senhor, pois que ele o livre, que o salve. Se o ama. Sim, fostes vós que me tirastes das entranhas de minha mãe, e seguro, me fizestes repousar em seu seio. Eu vos fui entregue desde o meu nascer, desde o ventre de minha mãe vós sois o meu Deus. Não fiqueis longe de mim, pois estou atribulado, vinde para perto de mim, porque não há quem me ajude. Cercam-me touros numerosos, rodeiam-me touros de Bazã contra mim, eles abrem suas fauces. Como o leão que ruge e arrebata, derramo-me como água. Todos os meus ossos se desconjuntam, meu coração tornou-se como cera, e derrete-se nas minhas entranhas. Minha garganta está seca qual barro cozido, pega-se no paladar a minha língua. Vós me reduzistes ao pó da morte. Sim, rodeia-me uma malta de cães, cerca-me um bando de malfeitores. Traspassaram minhas mãos e meus pés, poderia contar todos os meus ossos. Eles me olham e me observam com alegria, repartem entre si as minhas vestes, e lançam sorte sobre a minha túnica. Porém vós, Senhor, não vos afasteis de mim, ó meu auxílio, bem depressa me ajudai. Livrai da espada a minha alma, e das garras dos cães a minha vida. Salvai-me a mim, mísero, das fauces do leão e dos chifres dos búfalos. Então, anunciarei vosso nome a meus irmãos, e vos louvarei no meio da assembleia. Vós que temeis o Senhor, louvai-o vós todos, descendentes de Jacó, aclamai-o, temei-o, todos vós, estirpe de Israel. Porque ele não rejeitou nem desprezou a miséria do infeliz, nem dele desviou a sua face, mas o ouviu, quando lhe suplicava. De vós procede o meu louvor na grande assembleia, cumprirei meus votos na presença dos que vos temem. Os pobres comerão e serão saciados, louvarão o Senhor aqueles que o procuram. Vivam para sempre os nossos corações. Hão de se lembrar do Senhor, e a ele se converter todos os povos da terra, e diante dele se prostrarão todas as famílias das nações. Porque a realeza pertence ao Senhor, e ele impera sobre as nações. Todos os que dormem no seio da terra o adorarão diante dele, se prostrarão os que retornam ao pó. Para ele viverá a minha alma, há de servi-lo minha descendência. Ela falará do Senhor às gerações futuras e proclamará sua justiça ao povo que vai nascer. Eis o que fez o Senhor. Salmos 21, ao mestre de canto. Segundo a melodia, a corça da aurora. Salmo de Davi. Meu Deus, por que me abandonastes?
e permaneceis longe de minhas súplicas e de meus gemidos. Meu Deus, clamo de dia e não me respondeis, imploro de noite e não me atendeis. Entretanto, vós habitais em vosso santuário, vós que sois a glória de Israel. Nossos pais puseram sua confiança em vós, esperaram em vós e os livrastes. A vós clamaram e foram salvos, confiaram em vós e não foram confundidos. Eu, porém, sou um verme, não sou homem, o opróbrio de todos e a abjeção da plebe. Todos os que me veem zombam de mim, dizem, meneando a cabeça: esperou no Senhor, pois que ele o livre, que o salve. Se o ama. Sim, fostes vós que me tirastes das entranhas de minha mãe, e seguro, me fizestes repousar em seu seio. Eu vos fui entregue desde o meu nascer, desde o ventre de minha mãe vós sois o meu Deus. Não fiqueis longe de mim, pois estou atribulado, vinde para perto de mim, porque não há quem me ajude. Cercam-me touros numerosos, rodeiam-me touros de Bazã contra mim, eles abrem suas fauces. Como o leão que ruge e arrebata, derramo-me como água. Todos os meus ossos se desconjuntam, meu coração tornou-se como cera, e derrete-se nas minhas entranhas. Minha garganta está seca qual barro cozido, pega-se no paladar a minha língua. Vós me reduzistes ao pó da morte. Sim, rodeia-me uma malta de cães, cerca-me um bando de malfeitores. Traspassaram minhas mãos e meus pés, poderia contar todos os meus ossos. Eles me olham e me observam com alegria, repartem entre si as minhas vestes, e lançam sorte sobre a minha túnica. Porém vós, Senhor, não vos afasteis de mim, ó meu auxílio, bem depressa me ajudai. Livrai da espada a minha alma, e das garras dos cães a minha vida. Salvai-me a mim, mísero, das fauces do leão e dos chifres dos búfalos. Então, anunciarei vosso nome a meus irmãos, e vos louvarei no meio da assembleia. Vós que temeis o Senhor, louvai-o vós todos, descendentes de Jacó, aclamai-o, temei-o, todos vós, estirpe de Israel. Porque ele não rejeitou nem desprezou a miséria do infeliz, nem dele desviou a sua face, mas o ouviu, quando lhe suplicava. De vós procede o meu louvor na grande assembleia, cumprirei meus votos na presença dos que vos temem. Os pobres comerão e serão saciados, louvarão o Senhor aqueles que o procuram. Vivam para sempre os nossos corações. Hão de se lembrar do Senhor, e a ele se converter todos os povos da terra, e diante dele se prostrarão todas as famílias das nações. Porque a realeza pertence ao Senhor, e ele impera sobre as nações. Todos os que dormem no seio da terra o adorarão, diante dele se prostrarão os que retornam ao pó. Para ele viverá a minha alma, há de servi-lo minha descendência. Ela falará do Senhor às gerações futuras e proclamará sua justiça ao povo que vai nascer. Eis o que fez o Senhor. Salmos 21, ao mestre de canto. Segundo a melodia, a corça da aurora. Salmo de Davi. Meu Deus, por que me abandonastes? E permaneceis longe de minhas súplicas e de meus gemidos. Meu Deus, clamo de dia e não me respondeis, imploro de noite e não me atendeis. Entretanto, vós habitais em vosso santuário, vós que sois a glória de Israel. Nossos pais puseram sua confiança em vós, esperaram em vós e os livrastes. A vós clamaram e foram salvos, confiaram em vós e não foram confundidos. Eu, porém, sou um verme, não sou homem, o opróbrio de todos e a abjeção da plebe. Todos os que me veem zombam de mim, dizem, meneando a cabeça: esperou no Senhor,
pois que ele o livre, que o salve. Se o ama. Sim, fostes vós que me tirastes das entranhas de minha mãe, e seguro, me fizestes repousar em seu seio. Eu vos fui entregue desde o meu nascer, desde o ventre de minha mãe vós sois o meu Deus. Não fiqueis longe de mim, pois estou atribulado, vinde para perto de mim, porque não há quem me ajude. Cercam-me touros numerosos, rodeiam-me touros de Bazã contra mim, eles abrem suas fauces. Como o leão que ruge e arrebata, derramo-me como água. Todos os meus ossos se desconjuntam, meu coração tornou-se como cera, e derrete-se nas minhas entranhas. Minha garganta está seca qual barro cozido, pega-se no paladar a minha língua. Vós me reduzistes ao pó da morte. Sim, rodeia-me uma malta de cães, cerca-me um bando de malfeitores. Traspassaram minhas mãos e meus pés, poderia contar todos os meus ossos. Eles me olham e me observam com alegria, repartem entre si as minhas vestes, e lançam sorte sobre a minha túnica. Porém vós, Senhor, não vos afasteis de mim, ó meu auxílio, bem depressa me ajudai. Livrai da espada a minha alma, e das garras dos cães a minha vida. Salvai-me a mim, mísero, das fauces do leão e dos chifres dos búfalos. Então, anunciarei vosso nome a meus irmãos, e vos louvarei no meio da assembleia. Vós que temeis o Senhor, louvai-o vós todos, descendentes de Jacó, aclamai-o, temei-o, todos vós, estirpe de Israel. Porque ele não rejeitou nem desprezou a miséria do infeliz, nem dele desviou a sua face, mas o ouviu, quando lhe suplicava. De vós procede o meu louvor na grande assembleia, cumprirei meus votos na presença dos que vos temem. Os pobres comerão e serão saciados, louvarão o Senhor aqueles que o procuram. Vivam para sempre os nossos corações. Hão de se lembrar do Senhor, e a ele se converter todos os povos da terra, e diante dele se prostrarão todas as famílias das nações. Porque a realeza pertence ao Senhor, e ele impera sobre as nações. Todos os que dormem no seio da terra o adorarão diante dele, se prostrarão os que retornam ao pó. Para ele viverá a minha alma, há de servi-lo minha descendência. Ela falará do Senhor às gerações futuras e proclamará sua justiça ao povo que vai nascer. Eis o que fez o Senhor. Salmos 21, ao mestre de canto. Segundo a melodia, a corça da aurora. Salmo de Davi. Meu Deus, por que me abandonastes? E permaneceis longe de minhas súplicas e de meus gemidos. Meu Deus, clamo de dia e não me respondeis, imploro de noite e não me atendeis. Entretanto, vós habitais em vosso santuário, vós que sois a glória de Israel. Nossos pais puseram sua confiança em vós, esperaram em vós e os livrastes. A vós clamaram e foram salvos, confiaram em vós e não foram confundidos. Eu, porém, sou um verme, não sou homem, o opróbrio de todos e a abjeção da plebe. Todos os que me veem zombam de mim, dizem, meneando a cabeça, esperou no Senhor, pois que ele o livre, que o salve. Se o ama. Sim, fostes vós que me tirastes das entranhas de minha mãe, e seguro, me fizestes repousar em seu seio. Eu vos fui entregue desde o meu nascer, desde o ventre de minha mãe vós sois o meu Deus. Não fiqueis longe de mim, pois estou atribulado, vinde para perto de mim, porque não há quem me ajude. Cercam-me touros numerosos, rodeiam-me touros de Bazã contra mim, eles abrem suas fauces. Como o leão que ruge e arrebata, derramo-me como água.
Todos os meus ossos se desconjuntam, meu coração tornou-se como cera, e derrete-se nas minhas entranhas. Minha garganta está seca qual barro cozido, pega-se no paladar a minha língua. Vós me reduzistes ao pó da morte. Sim, rodeia-me uma malta de cães, cerca-me um bando de malfeitores. Traspassaram minhas mãos e meus pés, poderia contar todos os meus ossos. Eles me olham e me observam com alegria, repartem entre si as minhas vestes, e lançam sorte sobre a minha túnica. Porém vós, Senhor, não vos afasteis de mim, ó meu auxílio, bem depressa me ajudai. Livrai da espada a minha alma, e das garras dos cães a minha vida. Salvai-me a mim, mísero, das fauces do leão e dos chifres dos búfalos. Então, anunciarei vosso nome a meus irmãos, e vos louvarei no meio da assembleia. Vós que temeis o Senhor, louvai-o vós todos, descendentes de Jacó, aclamai-o, temei-o, todos vós, estirpe de Israel. Porque ele não rejeitou nem desprezou a miséria do infeliz, nem dele desviou a sua face, mas o ouviu, quando lhe suplicava. De vós procede o meu louvor na grande assembleia, cumprirei meus votos na presença dos que vos temem. Os pobres comerão e serão saciados, louvarão o Senhor aqueles que o procuram. Vivam para sempre os nossos corações. Hão de se lembrar do Senhor, e a ele se converter todos os povos da terra, e diante dele se prostrarão todas as famílias das nações. Porque a realeza pertence ao Senhor, e ele impera sobre as nações. Todos os que dormem no seio da terra o adorarão, diante dele se prostrarão os que retornam ao pó. Para ele viverá a minha alma, há de servi-lo minha descendência. Ela falará do Senhor às gerações futuras e proclamará sua justiça ao povo que vai nascer. Eis o que fez o Senhor. Salmos 21, ao mestre de canto. Segundo a melodia, a corça da aurora. Salmo de Davi. Meu Deus, por que me abandonastes? E permaneceis longe de minhas súplicas e de meus gemidos. Meu Deus, clamo de dia e não me respondeis, imploro de noite e não me atendeis. Entretanto, vós habitais em vosso santuário, vós que sois a glória de Israel. Nossos pais puseram sua confiança em vós. Esperaram em vós e os livrastes. A vós clamaram e foram salvos, confiaram em vós e não foram confundidos. Eu, porém, sou um verme, não sou homem, o opróbrio de todos e a abjeção da plebe. Todos os que me veem zombam de mim, dizem, meneando a cabeça, esperou no Senhor, pois que ele o livre, que o salve. Se o ama. Sim, fostes vós que me tirastes das entranhas de minha mãe, e seguro, me fizestes repousar em seu seio. Eu vos fui entregue desde o meu nascer, desde o ventre de minha mãe vós sois o meu Deus. Não fiqueis longe de mim, pois estou atribulado, vinde para perto de mim, porque não há quem me ajude. Cercam-me touros numerosos, rodeiam-me touros de Bazã contra mim, eles abrem suas fauces. Como o leão que ruge e arrebata, derramo-me como água, todos os meus ossos se desconjuntam, meu coração tornou-se como cera, e derrete-se nas minhas entranhas. Minha garganta está seca qual barro cozido, pega-se no paladar a minha língua. Vós me reduzistes ao pó da morte. Sim, rodeia-me uma malta de cães, cerca-me um bando de malfeitores. Traspassaram minhas mãos e meus pés, poderia contar todos os meus ossos. Eles me olham e me observam com alegria, repartem entre si as minhas vestes, e lançam sorte sobre a minha túnica. Porém vós, Senhor, não vos afasteis de mim, ó meu auxílio,
bem depressa me ajudai. Livrai da espada a minha alma, e das garras dos cães a minha vida. Salvai-me a mim, mísero, das fauces do leão e dos chifres dos búfalos. Então, anunciarei vosso nome a meus irmãos, e vos louvarei no meio da assembleia. Vós que temeis o Senhor, louvai-o vós todos, descendentes de Jacó, aclamai-o, temei-o, todos vós, estirpe de Israel. Porque ele não rejeitou nem desprezou a miséria do infeliz, nem dele desviou a sua face, mas o ouviu, quando lhe suplicava. De vós procede o meu louvor na grande assembleia, cumprirei meus votos na presença dos que vos temem. Os pobres comerão e serão saciados, louvarão o Senhor aqueles que o procuram. Vivam para sempre os nossos corações. Hão de se lembrar do Senhor, e a ele se converter todos os povos da terra, e diante dele se prostrarão todas as famílias das nações. Porque a realeza pertence ao Senhor, e ele impera sobre as nações. Todos os que dormem no seio da terra o adorarão diante dele, se prostrarão os que retornam ao pó. Para ele viverá a minha alma, há de servi-lo minha descendência. Ela falará do Senhor às gerações futuras e proclamará sua justiça ao povo que vai nascer. Eis o que fez o Senhor. Salmos 21, ao mestre de canto. Segundo a melodia, a corça da aurora. Salmo de Davi. Meu Deus, por que me abandonastes? E permaneceis longe de minhas súplicas e de meus gemidos. Meu Deus, clamo de dia e não me respondeis, imploro de noite e não me atendeis. Entretanto, vós habitais em vosso santuário, vós que sois a glória de Israel. Nossos pais puseram sua confiança em vós. Esperaram em vós e os livrastes. A vós clamaram e foram salvos, confiaram em vós e não foram confundidos. Eu, porém, sou um verme, não sou homem, o opróbrio de todos e a abjeção da plebe. Todos os que me veem zombam de mim, dizem, meneando a cabeça, esperou no Senhor, pois que ele o livre, que o salve. Se o ama. Sim, fostes vós que me tirastes das entranhas de minha mãe, e seguro, me fizestes repousar em seu seio. Eu vos fui entregue desde o meu nascer, desde o ventre de minha mãe vós sois o meu Deus. Não fiqueis longe de mim, pois estou atribulado, vinde para perto de mim, porque não há quem me ajude. Cercam-me touros numerosos, rodeiam-me touros de Bazã contra mim, eles abrem suas fauces. Como o leão que ruge e arrebata, derramo-me como água, todos os meus ossos se desconjuntam, meu coração tornou-se como cera, e derrete-se nas minhas entranhas. Minha garganta está seca qual barro cozido, pega-se no paladar a minha língua. Vós me reduzistes ao pó da morte. Sim, rodeia-me uma malta de cães, cerca-me um bando de malfeitores. Traspassaram minhas mãos e meus pés, poderia contar todos os meus ossos. Eles me olham e me observam com alegria, repartem entre si as minhas vestes, e lançam sorte sobre a minha túnica. Porém vós, Senhor, não vos afasteis de mim, ó meu auxílio, bem depressa me ajudai. Livrai da espada a minha alma, e das garras dos cães a minha vida. Salvai-me a mim, mísero, das fauces do leão e dos chifres dos búfalos. Então, anunciarei vosso nome a meus irmãos, e vos louvarei no meio da assembleia. Vós que temeis o Senhor, louvai-o vós todos, descendentes de Jacó, aclamai-o, temei-o, todos vós, estirpe de Israel. Porque ele não rejeitou nem desprezou a miséria do infeliz, nem dele desviou a sua face, mas o ouviu, quando lhe suplicava.
De vós procede o meu louvor na grande assembleia, cumprirei meus votos na presença dos que vos temem. Os pobres comerão e serão saciados, louvarão o Senhor aqueles que o procuram. Vivam para sempre os nossos corações. Hão de se lembrar do Senhor, e a Ele se converter todos os povos da terra, e diante dele se prostrarão todas as famílias das nações. Porque a realeza pertence ao Senhor, e Ele impera sobre as nações. Todos os que dormem no seio da terra o adorarão diante dele, se prostrarão os que retornam ao pó. Para ele viverá a minha alma, há de servi-lo minha descendência. Ela falará do Senhor às gerações futuras e proclamará sua justiça ao povo que vai nascer. Eis o que fez o Senhor. Salmos 21, ao mestre de canto. Segundo a melodia, a corça da aurora. Salmo de Davi. Meu Deus, por que me abandonastes? E permaneceis longe de minhas súplicas e de meus gemidos. Meu Deus, clamo de dia e não me respondeis, imploro de noite e não me atendeis. Entretanto, vós habitais em vosso santuário, vós que sois a glória de Israel. Nossos pais puseram sua confiança em vós. Esperaram em vós e os livrastes. A vós clamaram e foram salvos, confiaram em vós e não foram confundidos. Eu, porém, sou um verme, não sou homem, o opróbrio de todos e a abjeção da plebe. Todos os que me veem zombam de mim, dizem, meneando a cabeça: esperou no Senhor, pois que ele o livre, que o salve. Se o ama. Sim, fostes vós que me tirastes das entranhas de minha mãe, e seguro, me fizestes repousar em seu seio. Eu vos fui entregue desde o meu nascer, desde o ventre de minha mãe vós sois o meu Deus. Não fiqueis longe de mim, pois estou atribulado, vinde para perto de mim, porque não há quem me ajude. Cercam-me touros numerosos, rodeiam-me touros de Bazã contra mim, eles abrem suas fauces. Como o leão que ruge e arrebata, derramo-me como água, todos os meus ossos se desconjuntam, meu coração tornou-se como cera, e derrete-se nas minhas entranhas. Minha garganta está seca qual barro cozido, pega-se no paladar a minha língua. Vós me reduzistes ao pó da morte. Sim, rodeia-me uma malta de cães, cerca-me um bando de malfeitores. Traspassaram minhas mãos e meus pés, poderia contar todos os meus ossos. Eles me olham e me observam com alegria, repartem entre si as minhas vestes, e lançam sorte sobre a minha túnica. Porém vós, Senhor, não vos afasteis de mim, ó meu auxílio, bem depressa me ajudai. Livrai da espada a minha alma, e das garras dos cães a minha vida. Salvai-me a mim, mísero, das fauces do leão e dos chifres dos búfalos. Então, anunciarei vosso nome a meus irmãos, e vos louvarei no meio da assembleia. Vós que temeis o Senhor, louvai-o vós todos, descendentes de Jacó, aclamai-o, temei-o, todos vós, estirpe de Israel. Porque ele não rejeitou nem desprezou a miséria do infeliz, nem dele desviou a sua face, mas o ouviu, quando lhe suplicava. De vós procede o meu louvor na grande assembleia, cumprirei meus votos na presença dos que vos temem. Os pobres comerão e serão saciados, louvarão o Senhor aqueles que o procuram. Vivam para sempre os nossos corações. Hão de se lembrar do Senhor, e a ele se converter todos os povos da terra, e diante dele se prostrarão todas as famílias das nações. Porque a realeza pertence ao Senhor, e ele impera sobre as nações. Todos os que dormem no seio da terra o adorarão diante dele, se prostrarão os que retornam ao pó. Para ele viverá a minha alma,
há de servi-lo minha descendência. Ela falará do Senhor às gerações futuras e proclamará sua justiça ao povo que vai nascer. Eis o que fez o Senhor. Salmos 21, ao mestre de canto. Segundo a melodia, a corça da aurora. Salmo de Davi. Meu Deus, por que me abandonastes? E permaneceis longe de minhas súplicas e de meus gemidos. Meu Deus, clamo de dia e não me respondeis, imploro de noite e não me atendeis. Entretanto, vós habitais em vosso santuário, vós que sois a glória de Israel. Nossos pais puseram sua confiança em vós. Esperaram em vós e os livrastes. A vós clamaram e foram salvos, confiaram em vós e não foram confundidos. Eu, porém, sou um verme, não sou homem, o opróbrio de todos e a abjeção da plebe. Todos os que me veem zombam de mim, dizem, meneando a cabeça: esperou no Senhor, pois que ele o livre, que o salve. Se o ama. Sim, fostes vós que me tirastes das entranhas de minha mãe, e seguro, me fizestes repousar em seu seio. Eu vos fui entregue desde o meu nascer, desde o ventre de minha mãe vós sois o meu Deus. Não fiqueis longe de mim, pois estou atribulado, vinde para perto de mim, porque não há quem me ajude. Cercam-me touros numerosos, rodeiam-me touros de Bazã contra mim, eles abrem suas fauces. Como o leão que ruge e arrebata, derramo-me como água, todos os meus ossos se desconjuntam, meu coração tornou-se como cera, e derrete-se nas minhas entranhas. Minha garganta está seca qual barro cozido, pega-se no paladar a minha língua. Vós me reduzistes ao pó da morte. Sim, rodeia-me uma malta de cães, cerca-me um bando de malfeitores. Traspassaram minhas mãos e meus pés, poderia contar todos os meus ossos. Eles me olham e me observam com alegria, repartem entre si as minhas vestes, e lançam sorte sobre a minha túnica. Porém vós, Senhor, não vos afasteis de mim, ó meu auxílio, bem depressa me ajudai. Livrai da espada a minha alma, e das garras dos cães a minha vida. Salvai-me a mim, mísero, das fauces do leão e dos chifres dos búfalos. Então, anunciarei vosso nome a meus irmãos, e vos louvarei no meio da assembleia. Vós que temeis o Senhor, louvai-o vós todos, descendentes de Jacó, aclamai-o, temei-o, todos vós, estirpe de Israel, porque ele não rejeitou nem desprezou a miséria do infeliz, nem dele desviou a sua face, mas o ouviu, quando lhe suplicava. De vós procede o meu louvor na grande assembleia, cumprirei meus votos na presença dos que vos temem. Os pobres comerão e serão saciados, louvarão o Senhor aqueles que o procuram. Vivam para sempre os nossos corações. Hão de se lembrar do Senhor, e a ele se converter todos os povos da terra, e diante dele se prostrarão todas as famílias das nações. Porque a realeza pertence ao Senhor, e ele impera sobre as nações. Todos os que dormem no seio da terra o adorarão, diante dele se prostrarão os que retornam ao pó. Para ele viverá a minha alma, há de servi-lo minha descendência. Ela falará do Senhor às gerações futuras e proclamará sua justiça ao povo que vai nascer. Eis o que fez o Senhor. Salmos 21, ao mestre de canto. Segundo a melodia, a corça da aurora. Salmo de Davi. Meu Deus, por que me abandonastes? E permaneceis longe de minhas súplicas e de meus gemidos. Meu Deus, clamo de dia e não me respondeis, imploro de noite e não me atendeis. Entretanto, vós habitais em vosso santuário, vós que sois a glória de Israel.
Nossos pais puseram sua confiança em vós. Esperaram em vós e os livrastes. A vós clamaram e foram salvos, confiaram em vós e não foram confundidos. Eu, porém, sou um verme, não sou homem, o opróbrio de todos e a abjeção da plebe. Todos os que me veem zombam de mim, dizem, meneando a cabeça: esperou no Senhor, pois que ele o livre, que o salve. Se o ama. Sim, fostes vós que me tirastes das entranhas de minha mãe, e seguro, me fizestes repousar em seu seio. Eu vos fui entregue desde o meu nascer, desde o ventre de minha mãe vós sois o meu Deus. Não fiqueis longe de mim, pois estou atribulado, vinde para perto de mim, porque não há quem me ajude. Cercam-me touros numerosos, rodeiam-me touros de Bazã contra mim, eles abrem suas fauces. Como o leão que ruge e arrebata, derramo-me como água. Todos os meus ossos se desconjuntam, meu coração tornou-se como cera, e derrete-se nas minhas entranhas. Minha garganta está seca qual barro cozido, pega-se no paladar a minha língua. Vós me reduzistes ao pó da morte. Sim, rodeia-me uma malta de cães, cerca-me um bando de malfeitores. Traspassaram minhas mãos e meus pés, poderia contar todos os meus ossos. Eles me olham e me observam com alegria, repartem entre si as minhas vestes, e lançam sorte sobre a minha túnica. Porém vós, Senhor, não vos afasteis de mim, ó meu auxílio, bem depressa me ajudai. Livrai da espada a minha alma, e das garras dos cães a minha vida. Salvai-me a mim, mísero, das fauces do leão e dos chifres dos búfalos. Então, anunciarei vosso nome a meus irmãos, e vos louvarei no meio da assembleia. Vós que temeis o Senhor, louvai-o vós todos, descendentes de Jacó, aclamai-o, temei-o, todos vós, estirpe de Israel. Porque ele não rejeitou nem desprezou a miséria do infeliz, nem dele desviou a sua face, mas o ouviu, quando lhe suplicava. De vós procede o meu louvor na grande assembleia, cumprirei meus votos na presença dos que vos temem. Os pobres comerão e serão saciados, louvarão o Senhor aqueles que o procuram. Vivam para sempre os nossos corações. Hão de se lembrar do Senhor, e a ele se converter todos os povos da terra, e diante dele se prostrarão todas as famílias das nações. Porque a realeza pertence ao Senhor, e ele impera sobre as nações. Todos os que dormem no seio da terra o adorarão, diante dele se prostrarão os que retornam ao pó. Para ele viverá a minha alma, há de servi-lo minha descendência. Ela falará do Senhor às gerações futuras e proclamará sua justiça ao povo que vai nascer. Eis o que fez o Senhor.